Não tem como desistir, nega. Fica olhando pra câmera ali, ó. Ela viu assim. Ai, meu Deus, eu não gosto de brinquedo que me deixa frouxa no banco. Se segura, nega. Eu tô com a unha quebrada, eu não consigo fazer força. Foi. Não foi ainda. Agora foi. Ué. Por isso que eu digo, eles só fazem de conta, né? Não, mas eu fiquei tonta, bem tonta. Ai, minha cabeça parece que explodiu, mas já tá normal de volta. Comer um monte de cabelo. Dá tchauzinho pra mãe. Não, eu tô sozinha, eu tô me ajeitando. Nem enxerga. Faz o dedinho pra mãe lá. Tudo bem, Duda?